Mano, vou mais um zumbi aqui, Zé. Ele é muito forte. Qual? Cadê? Espera aí. Agora. Ah, ele foi embora. Amanheceu, deixa não? Deixa eu pegar madeira, mano. Amanheceu, deixa eu pegar madeira, pera aí. Pega tá. Não, Zé. Eu preciso de madeira. Pra que você precisa de madeira? Meu cacete. Ah, tá bom. Ela só pediu, né? No? Mano, tá muito lagado, velho. Realmente, eu tô vendo. Putz. O mundo já é salvo, mano? Quando você joga com um cara, o mundo do cara já é salvo pra você? Não sei. E não dá pra você rushear, ué. Vamos pra caverna ou vou continuar aqui? Calma aí, deixa eu só fazer meu passeio e vai lá pra caverna. Eu vou fazer uma picareta. Já que picareta de madeira é melhor. Ah, não tem não, velho. Faz tocha aí, viu? Legal, eu fiz a tocha errada. Ai, que burro, dá zero pra ele. Parabéns. Ai, ai. Você mesmo. Bora. Cat. Deus, tô jogando online. Ok. Olô. Ah, tá. Oi. Oi. Tá... Senão bugar a minha conta. Você tem que. Aqui, ó. Cheguei. Tá vendo aqui, ó. Mano, é muito bugado esses caras, mano. Olô. Ah. Vai ter hora que eu vou perguntar se você tá andando ou não, porque meu carinha tá muito lagado. Viu? Ele tá vindo. Bata aí. Mano, meu carinha tá muito lagado, velho. Pra mim isso tá normal. Ah, eu vou morrer afogado. Vou morrer afogado. Ah, eu vou morrer afogado. Falou. Pode. Posso fazer uma ponte, mano. Mano, eu vou morrer aqui, mano. Só tirar? Aham, só tirar a tomada. Falou. Ai, ai. Que é esse pato, mano? Mano, não tinha pato, mas. Tem como capturar. Capturar um pato. Aí esse negócio aqui. Foi eu mesmo. A culpa, ó. Vamos pegar. Mas a culpa não é ruim? Não, você é louco. Ué, espada de madeira é melhor que espada de Cooper. Essa arma, não, porque a arma que você ganha de Cooper é ruim, tá ligado? Opa! O que? Cadê você? Ó, um baú. Trolhei! Não, deixa eu! Ah, véi! Marquinhos, deixa eu ver o que eu peguei aqui, mano. Se tiver alguma coisa pra te dar, eu te dou. Nu, ah, vem logo! Tá cheio de bicho aqui. Ó, peguei gel. 77 Coopers. Mata. Veio nada de bom. Ah. Então quero não, pode ficar pra você. A gente vai morrer. Quem morrer? Aqui, ó. Dropou dinheiro aqui, ó. Eu tô sem tocha, tá? Eu pego o cogumelo aqui. Fazer uma sopa. Snoop Dogs aprove. Sopa pra nós. Sopa pra nós. Eu fiz a tocha errada, mano. Fazer uma sopa pra nós, sopa, sopinha. Vamos lá. Olha o slime aí, ó. Sopa pra eu morri. Nós, sopinha. O que você tá arrumando? Eu caí e morri. Vou te esperar aqui então, velho. Ah, velho, eu tô vendo você colocando a tocha. Tô te esperando aqui. Mano, eu tô sem. Ah, vou fazer tocha. Aproveitar, vou fazer tocha, velho. Uma sopinha. Quebrei. Não, tô falando assim, quem pegar item no baú, fala o que ganhou pra dividir já os é, itens. Já é. Eu okay. Peguei só uma lança, com isso aqui, eu dou ela pra você. Eu não, obrigado. Mas vamos fazer uma série? O quê? Road to All Boss. Ah, você que sabe. Vou fazer um RTC pra matar todos os boss. Hora do show, porra! Aqui, ó, tem barra de... Cooper. Tem Iron aqui, ó. Tem Iron também. Iron Golem? Não quebra ele, não. Ah,
pegando os itens, né, seu sapato? Eu, né? Você roubou os itens do baú tudo. Mas não tem nada no baú, meu. Aí que tá. Ah, não. Na verdade, tem 6 barras de iron. Guarda as aí. Beleza. Bora. Bora. Hora do show, porra! Hora do show. Vamos Hora deixar isso aqui. Hora do show. Mais aqui, mano. Como é que dá zoom, mano? Sabe como é que dá zoom? Não dá zoom, não, mano. Tem sim. Acho que tem. Mano, o seu carinha está legado. Eu tô parado, velho. Seu carinha está lagado. Eu tô parado. Olha ali, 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 ali. Eu já te falei que seu carinha está lagado? Já. Nossa. Seu carinha está parado, mano. Como assim? Eu tô andando. Inclusive, acabei de roubar a sua ponte aqui. Tô roubando seus ferros aqui. Tô lagado, mano. Como assim? Ué, Brasil. Nossa, o cara nem ficou um tempasso parado. Ó, o slide, o slime amarelo aí. Mata. Eu vou morrer. Esse slime é muito forte. Então eu nem penso em enfrentar ele. Olá, ah, tem uma tumba aqui. O que você tá fazendo? Uma lápide. Hã? Ajuda, mano. Onde você tá, velho? Tá na água, tá batendo nele, velho. Você tava na água batendo ele. Ai. Morri. Como assim, velho? Morre não. Morri também. Ah, porra, nós vamos apanhar, viu? Tá, só falar. Ah, se eu não tivesse lagado aí. Ah, tem todo mundo usando internet aqui em casa, que sacanagem. Carniça. Isso aí chega e vem um tanto de gente aqui. Peraí, mano. Vamos lá. É. Você está muito lagado. Aliás, o meu carinha está muito lagado. Fora. Olha lá o slime. Ó! Oh! Que isso? Você te acertou no ar, velho. Hã? Onde é você? Eu tô aqui. Pera na. Não, fica parado. Eu tô quase na caverna já. E aí? Mano, eu vou matar esse pato, velho. Eu tô aqui, na sua frente, velho. É porque você tá lagado, mano. Como assim, velho? Ah, eu tô na sua frente. Eu acabei de entrar na caverna. Daqui a pouco eu teleporto pra aí. We'll be alright.